te amo. Amor, eu te amo. Tá. Não é tá, eu te amo. Puta de palhaçada aí! Calma, você tá brabo? Eu te amo! Já falou! Nossa, tá bravo comigo? Não! Então por que tá assim, caralho? Sua porra, vem daí, mano, eu te amo! Mas eu te odeio! Nossa, tá bom!